Ai. Ai, você dança, acha? Dança assim, exatamente, dança assim. Acha dança assim, ó, como? Está indo, Tata? Ai, sus, dançamos, sus. Acha, bravo, cá sai mãe, libera, você pode dançar. Acha? Morfina. Vai, Elisa. Elisa. Lá sobe, mami. Vai, dança essa tu. Hi Tata, hi Sumai Dansam, hi. Elisa? Elisa? Asha Tata, hi. Elisa, Elisa, the other way.